Eu acho que a música e o empreendedorismo estão ligados, porque tudo vem do elemento de criação. E se eu for falar sobre vivência, que é o meu trabalho é baseado nas minhas vivências, também vai ter que atingir, também vai ter que impactar. Eu amo o que eu faço, cada bolinha redondinha, perfeita, faz eu olhar e ver que eu tô no caminho que é pra ser meu. Porque se eu tô começando, eu quero que cresça comigo pessoas que também estão começando. A nossa arte vai junto. Aonde eu chegar e ter essa oportunidade, eu quero que eles também tenham. Ao som do empreendedorismo.